Olá pessoal, espero que todas e todos estejam bem. Eu sou Marcos Neira, professor da Faculdade de Educação da USP e membro do Grupo de Pesquisas em Educação Física Escolar. É um coletivo majoritariamente composto por professoras e professores que atuam na educação básica, realizam experiências pedagógicas e produzem conhecimento sobre a perspectiva cultural da educação física, também chamada Currículo Cultural da Educação Física ou simplesmente Educação Física Cultural. E esta é a 11ª videoaula da disciplina Fundamentos Teórico-Metodológicos do Ensino de Educação Física, oferecida conjuntamente às estudantes e aos estudantes matriculadas e matriculados na disciplina Metodologia do Ensino de Educação Física, ambas componentes curriculares obrigatórias do curso de Licenciatura em Pedagogia da Faculdade de Educação da USP. E o tema desta videoaula é Princípios Ético-Políticos do Currículo Cultural da Educação Física. E a expectativa é que a leitura da bibliografia sugerida, a participação da aula presencial, a realização da atividade e a discussão que tem acompanhado a realização da atividade, juntamente com a assistência a essa videoaula, possam contribuir para que você justifique a importância dos princípios ético-políticos da educação física cultural. E as referências desta videoaula são as pesquisas realizadas pelo professor Pedro Xavier Russo Boneto e pelo professor Flávio Nunes dos Santos Júnior. O Pedro defendeu a sua dissertação de mestrado em 2016, o Flávio defendeu em 2020. Ambas foram defendidas no âmbito do programa de pós-graduação em educação da Faculdade de Educação da USP, e estas pesquisas tiveram como objeto principal, digamos, a prática pedagógica do currículo cultural da educação física. No trabalho do professor Pedro, ele empregou uma determinada metodologia e fez a análise dos dados produzidos a partir da filosofia Deleuze e Guattariana, e o trabalho do professor Pedro emprega uma metodologia um pouco diferente. Ele faz uma análise dos materiais produzidos a partir do pensamento decolonial. Estas duas produções, elas ajudaram a modificar aquilo que se pensava a respeito dos princípios ético-políticos do currículo cultural. Vamos ver então quais foram as contribuições dessas duas pesquisas e vamos apresentar para vocês a situação que hoje está presente no conhecimento, ou seja, qual é o conhecimento que hoje está disponível e qual é o entendimento que hoje se tem e o papel, claro, dos princípios ético-políticos do currículo cultural. Então, as primeiras obras que fizeram referência a esta questão, elas tratavam os princípios, as obras tratam, né, porque as obras ainda existem, mas os princípios foram tratados nessas obras como princípios básicos, algo como ponto de partida para a organização e desenvolvimento das situações didáticas, algo como ponto de partida para o planejamento dos encaminhamentos pedagógicos das atividades de ensino. Se pensava naquele momento que bastava a ciência dos princípios, ou seja, bastava o professor e a professora conhecer os princípios para poder organizar e desenvolver a educação física culturalmente orientada. Num segundo momento, ou seja, numa outra etapa das produções sobre o currículo cultural, e aqui, né, eu estou me referindo sempre à primeira década do século XXI, outras produções, já no segundo momento, passaram a tratar os princípios como alicerces, nesta ideia que os princípios estruturavam o currículo cultural. Os princípios eram aqueles que davam a referência para aquilo que o professor, para aquilo que a professora faria durante as aulas, como ele organizaria, como desenvolvia as aulas. Então, os princípios fariam uma plataforma que serviria de sustentação para a prática pedagógica da educação física culturalmente orientada. Pois bem, em 2016, o professor Pedro defende a sua dissertação e a sua dissertação traz uma mudança significativa na maneira como se entendeu. A partir dali, na maneira como se entendia, muda a maneira como eram entendidos os princípios. E nesta obra, como eu já disse, neste texto, a partir do referencial Deleuze e Guattariana, a partir da filosofia da diferença, os princípios passam a ser compreendidos como a parte flexível do currículo, como algo que pode ou não agenciar os professores, quer dizer, todos os professores são agenciados
Todos os professores e professoras que colocam em ação o currículo cultural são agenciados por alguns princípios, mas não mais o entendimento anterior que os professores estariam submetidos a esses princípios, a todos eles. O professor Pedro percebeu, pelo trabalho de campo que ele realizou com vários professores, ele percebeu que os professores são agenciados diferentemente pelos princípios ético-políticos. E que esses princípios têm uma similaridade com um conjunto de valores que estão presentes em determinadas situações na sociedade e um conjunto de valores que requer dos professores e das professoras determinado compromisso, determinado comprometimento que eles e elas estabeleçam certas alianças com esses valores. Se por um lado esta produção, esta argumentação, esta reconfiguração da teoria, ela alegra, porque ela sinaliza um entendimento mais elaborado da função dos princípios no currículo cultural da educação física. Por outro lado, não há como negar que ela frustra uma parcela daqueles e aquelas que estudam a pedagogia culturalmente orientada à educação física, porque vai nos mostrar que não são todas as pessoas que desenvolverão uma prática pedagógica culturalmente orientada, porque obviamente vivemos uma sociedade democrática e não são todas as pessoas que pactuam de determinados valores, princípios, formas de entendimento da sociedade. Ou seja, ao entender a educação de uma certa maneira, ao entender a sociedade de uma certa maneira, ao entender a função da escola de uma certa maneira, ao entender a função docente, a função discente de determinadas maneiras, esse professor poderá ou não ser agenciado pelos princípios ético-políticos. Vamos passar a entender a ideia de agenciamento como despertar o desejo de. Então, nós somos agenciados, nós somos agenciadas por determinadas situações e somos agenciados e agenciadas também por um determinado conjunto de valores. Já o trabalho do professor Flávio, para além da questão de reafirmar a função dos princípios ético-políticos, ele acrescenta um entendimento do ponto de vista dos estudantes. Até então, os princípios estariam agenciando basicamente os professores e levando os professores a agir de determinada maneira, a definir as práticas corporais, a organizar as práticas corporais que seriam tematizadas e a organizar situações didáticas. Com a pesquisa do professor Flávio, o trabalho dele mostrou também que há uma forma de interação com os estudantes que pode significar um agenciamento dos professores que vão olhar para os estudantes de uma determinada maneira. Feito este pano de fundo, passemos então aos princípios, porque penso que com a explicação dos princípios e, como eu já disse, a atividade em sala de aula, a leitura da bibliografia, etc., vocês terão mais elementos para justificar a importância desses princípios ético-políticos. Pois bem, então, ao que tudo indica, o professor e a professora que colocam em ação o currículo cultural da educação física, muitas vezes, como eu já disse, podem ou não, nem todos estão agenciados por todos os princípios, mas muitas vezes, esse professor e essa professora estão agenciados pelo reconhecimento da cultura corporal da comunidade. Desde a definição do tema de estudo, do tema cultural que será abordado, da prática corporal que será tematizada, até a maneira como ele organiza e desenvolve as aulas, criando condições para a incorporação nas suas aulas da cultura corporal da comunidade. Quase todos, quase todas as professoras que trabalham com a perspectiva cultural da educação física também buscam definir o tema a partir da articulação com o projeto político-pedagógico da escola. Esta questão ela é muito importante quando, na próxima semana, nós discutirmos o planejamento no currículo cultural da educação física. Então, articular aquilo que pretende realizar com o projeto político-pedagógico da escola é um princípio ético-político que agencia alguns professores, algumas professoras. Da mesma maneira, os professores e as professoras que atuam com o currículo cultural podem estar agenciados pelo princípio ético-político da justiça curricular. O que vem a ser isso?
No momento de definir a prática corporal que será tematizada, esse professor vai alternando as práticas corporais conforme os grupos que delas participam, conforme os grupos que as cultivam. É uma maneira de escapar daquele processo de subjetivação induzido sempre pelos conhecimentos que são oriundos de determinados grupos sociais, criando pouco espaço para o tratamento, para o trato das práticas corporais produzidas pelos grupos socioculturais, pelos grupos sociais minoritários. Então, o professor e a professora, agenciados pelo princípio da justiça curricular, tematizam as brincadeiras das meninas, tematizam as brincadeiras de antigamente, tematizam as brincadeiras de uma determinada região do país, tematizam as danças realizadas no bairro, tematizam as danças realizadas no salão, tematizam as danças realizadas nas festas, ou seja, nesses exemplos que eu acabei de mencionar, vocês podem perceber que os grupos que cultivam as práticas corporais que estão sendo tematizados, eles se alteram. Já houve tempos que as práticas corporais abordadas nas escolas eram predominantemente do hemisfério norte, eram predominantemente dos setores mais privilegiados daquelas sociedades. Um outro princípio ético-político abordado na literatura recente é a ancoragem social dos conhecimentos, o que nada mais é do que promover uma análise socio-histórica e política das práticas corporais que estão sendo trabalhadas. Ou seja, é fundamental que todo e qualquer estudante que frequenta as aulas do currículo cultural, que ele se dê conta, que ela se dê conta, que aquela temática que está sendo abordada, ela existe no seu entorno ou em outros lugares. Ela não é uma criação do professor ou da professora, ela não é uma adaptação que o professor e que a professora fizeram. Ela existe nas praças, nos parques, nas ruas, nas pistas de competição, nos ginásios, nas piscinas, nas praias, nos campos, ou seja, seja qual for o contexto, essa prática corporal, ela existe. Mas não basta tomá-la como ponto de partida, eu tomar isso como ponto de partida. É necessário que essa prática corporal ela seja também tensionada, ela seja analisada, e aí através de determinadas situações didáticas, como veremos na próxima semana, através de determinadas situações didáticas, o professor promoverá uma compreensão que aquela prática corporal ela está atravessada, perpassada por questões socio-históricas, por questões políticas, por questões socio-históricas e políticas. Bom, um outro princípio ético-político é a descolonização do currículo. Como vocês já perceberam, como vocês perceberam nas suas próprias trajetórias, o currículo da educação física que vocês conheceram nas escolas que vocês estudaram, muito provavelmente estava colonizado com as práticas corporais euro-estadunidenses. É a brincadeira da amarelinha, são as modalidades esportivas hegemônicas, são certas danças e assim por diante. O professor e a professora que afirmam colocar em ação o currículo cultural, eles trabalham também com temas ou fazem circular conhecimentos, mesmo que o tema seja hegemônico, eles fazem circular conhecimentos que ajudam a descolonizar o currículo, ou seja, eles trazem, desenvolvem situações didáticas que oferecem, que trazem, que fazem circular outras formas de pensar, outras formas de realizar, outras formas de dizer aquelas práticas corporais, principalmente do ponto de vista dos grupos que têm tido pouco espaço para apresentar as suas representações, para fazer circular os seus conhecimentos. Um outro princípio do currículo cultural, um outro princípio ético-político do currículo cultural, também sinalizado na bibliografia, é a rejeição ao daltonismo cultural. Então, é interessante a observação feita pelas pesquisas mencionadas e por outras anteriores, feitas das aulas e essa, como a tematização inclui a realização de situações didáticas de atividades de ensino bastante diferentes, há uma possibilidade de fazer circular a compreensão que as pessoas são valorizadas, que
o seu modo de fazer é valorizado, que as pessoas não precisam fazer todas ao mesmo tempo a mesma atividade, que as atividades valorizam saberes distintos referentes às práticas corporais, que as atividades mobilizam conhecimentos distintos referentes às práticas corporais e que o professor e a professora, agenciados por esse princípio, eles não exigem que as aprendizagens sejam as mesmas, ou seja, não há nenhuma obrigatoriedade para que todos saiam desta aula ou da tematização, todos terminem a tematização dominando os mesmos conhecimentos a respeito daquela prática corporal, a respeito daquilo que foi estudado. E, finalmente, esta é a contribuição feita pela pesquisa, uma das contribuições feitas pela pesquisa do professor Flávio Nunes, o princípio ético-político que ele identificou fazendo observações em várias escolas e fazendo também análise da própria prática pedagógica, foi que o professor e a professora que atuam com o currículo cultural, eles favorecem a enunciação dos saberes discentes. Eles potencializam os saberes discentes, ou seja, eles organizam e desenvolvem atividades de tal maneira que os estudantes colocam publicamente ou realizando as práticas corporais, ou falando sobre elas, ou analisando as práticas corporais, os estudantes colocam publicamente os seus conhecimentos a respeito das práticas corporais. E mais do que isso, ao estudarem em escolas com professores e professoras que colocam em ação o currículo cultural, esses estudantes também se sentem estimulados a apresentarem seus conhecimentos, seus pontos de vista, suas maneiras de conceber e realizar aquelas práticas corporais tematizadas, que estão sendo tematizadas. Então, com isso, concluímos uma breve apresentação dos princípios ético-políticos, a sua diferença com relação aos alicerces e aos princípios básicos, a relevância que eles possuem, mas, como agora vocês já viram, o que a literatura já, né, porque também estão lendo a bibliografia, ou seja, como vocês agora tomaram conhecimento desta questão, do papel que os princípios ético-políticos do currículo cultural desempenham na ação pedagógica do currículo cultural e o que cada um deles quer dizer, vocês já notaram, portanto, que não são todas as escolas que apresentam as condições para que o professor e a professora reconheçam a cultura corporal da comunidade. Também não são todas as escolas que disponibilizam o projeto político-pedagógico ou até que possuem um documento que possa ser similar ao projeto político-pedagógico. Nesses casos, muitas vezes, é possível considerar o documento curricular da rede municipal, estadual ou mesmo rede privada a qual a escola pertence, ou a rede federal, se for o caso. Não são todas os professores e professoras que entendem que as práticas corporais contra-hegemônicas devem fazer parte do currículo. Não são todas as escolas que possuem condições para que as aulas sejam diversificadas o suficiente de tal maneira a proporcionar experiências distintas e o professor e a professora possam, portanto, rejeitar o daltonismo cultural. Ou seja, muitas vezes a escola demanda que determinadas aprendizagens sejam adquiridas por todos os estudantes, por todas as estudantes, ou seja, não há espaço nessa escola. Eu usei aqui alguns exemplos para mostrar para vocês que nem sempre as condições são favoráveis para a adoção e a realização, a prática do currículo cultural da educação física. Há, inclusive, muitas colegas que são bem simpáticos à proposta, mas que atuam em escolas que tem outras propostas consolidadas. Então, a definição do currículo, da teoria curricular a ser implementada na escola, não pode ser uma definição exclusiva do professor ou da professora. É necessário, isso está na LDB, que o professor e a professora atuem em consonância com o projeto político-pedagógico da escola. Então, as contribuições que nós temos a apresentar são essas. Espero que vocês tenham se apropriado destas colocações. Nos encontramos na próxima terça para continuar com a conversa. Muito obrigado, fiquem bem.